Bom dia. Estamos aqui na entrada do estacionamento do Shopping Jockey Shopping aqui em Curitiba. Vou fazer um voo sobre o shopping. Ó, o shopping tá ali, vou filmar para vocês. Cadê? Me perdi. Vou filmar aqui pra frente, aí ele aparece. Então é isso. Assista o voo e até mais. Inaugurado no dia 5 de junho de 2019, o grandioso Shopping Center possui mais de 200 mil metros quadrados de área construída e comporta mais de 400 lojas e 30 opções na praça de alimentação, além de um boulevard gastronômico com 8 restaurantes e vista panorâmica para a pista de corridas do Jockey Club do Paraná. Toc Stock, Renner, Riachuelo, Centauro, Starbucks ainda possui um complexo multiplex com 8 salas de cinema. O Jockey Shopping fica na rua Konrad Adenauer, número 370, no bairro do Tarumã. É o maior shopping da cidade de Curitiba. Agora vamos dar uma olhada por dentro do shopping. Vamos lá? Bom, fala pra gente aí. O que que a gente vai almoçar? Vamos almoçar pizzinha. Pizza? Pizza de pizza. Pizzinha. E sorvete grátis. Ah, é? Onde que é? Savior Garden Pizza. Ali? Ali. Como é o esquema? Explica pra gente. Não sei, a gente vai conhecer hoje. Vamos lá conhecer. Ah, é? Tá. Acho que vamos. Além do buffet de pizzas e sorvete por R$ 45, esse estabelecimento, como o próprio nome já diz, possui 100, aliás, 101 opções de chope, estilo self-service. Você passa o seu cartão, sua comanda e pega
o volume de chope que você deseja. Ou seja, você paga pelo volume de chope que você pega e consome. Marcos. Um O. Eu nem corrigi. É. Cansado de corrigir. Você vai querer algum? Acho que eu vou pegar um também. De qual trigo, né? Vou pegar. Trigo e mel? Só é. Mel? Não, vou ver. Vamos lá. Bom que não é muito o teor alcoólico, ó. Filma aí. O teor alcoólico é baixo, 4,7, né? Isso é pra enganar, quando vê já te derrubou. Ah, é? Põe mais um pouquinho. Tá cheio de espuma, não vai dar, vou deixar assim. 319 ml. Então esses são os sabores de pizza que estão incluídos no rodízio. Feito? Um pouquinho. Não dá pra aguentar até as 4. Então é isso. E você? Ah, tô aqui, provei o sorvetinho e a pizza de chocolate. Então é isso. Completamente bêbados. Mas foi uma experiência interessante. Muito bacana. Ainda tô com chocolate na boca. A última prova foi uma cerveja de um chope de trigo com mel. É isso. O zóio nem abre mais. Então é isso. O Jockey Plaza Shopping está nessa rua aqui embaixo, a rua Konrad Adenauer 370, no Tarumã, em Curitiba.